Hoje eu estou trazendo para você uma serra de fita da Vima, modelo SF250B monofásica. Você está precisando de uma serra de fita para serviços leves? Está aqui esse modelo aqui. Você pode cortar MDF, MDP, compensados, revestidos, acrílico e até mesmo, amigo, PVC, desde que você utilize naturalmente a fita correta para o tipo de substrato que você vai cortar. E olha, ela é projetada para os mais diversos usos aí da sua marcenaria. E olha o que mais interessante, ó. Você está vendo ela assim? Super bacana, né? Está vendo aqui esse guia de alumínio? Muito mais fácil você trabalhar, evita menor resistência no momento de corte. Olha só esse detalhe aqui, ó. O sistema de trava. Travou, prendeu. E ela vem, inclusive, com um gabarito angular que vai de 0 a 60 graus, tanto do lado direito quanto do lado esquerdo. Agora, olha as características dela. Sabe qual é o diâmetro do volante? 250 milímetros. E a dimensão da mesa, ó, 290 por 290 milímetros. E a largura máxima de corte é de 245 milímetros. E olha só, e a altura máxima chega até 120 milímetros. E essa mesa aqui, tá vendo essa mesa? Ela faz uma inclinação que vai de 0 a 45 graus. E sabe qual é o comprimento da lâmina? Super simples, ó, 1790 milímetros, super prático. E a velocidade dela vai de 16 a 11 metros por segundo. Bacana, né? Outro detalhe que é importante, sabe qual é o peso? Só 33 quilos. E como eu falei, ela é super prática. E a motorização, motor tem potência de 370 watts, de acordo com a sua necessidade. E tem mais, pensando na preservação do seu ambiente de trabalho, ela tem saída para o coletor de pó. Bacana, né? É uma máquina super fácil de você transportar, como falei. Tá aí, amigo, quer fazer um bom negócio? Faz assim, vai na Leo Madeiras, converse com o seu vendedor e peça. Eu quero comprar a serra de fita modelo SF250B monofásica da Vima, porque aqui, amigo, na Leo, você sabe, né? Aqui a gente só faz bons negócios, hein?